E eu vou mostrar pra vocês uma estreia aqui na minha casa com esses barulhos estranhos, ok? Então vamos lá. Vamos começar, eu vim aqui, ó. Bora começar. Cara, eu liguei a lanterna aqui só pra fazer uma coisa. Opa, luz tá ligada. Galera, se vocês... Se vocês verem alguma coisa estranha, digo, ok? Se vocês verem... Subiu. Não deu nada. Mano, eu vi um barulho aqui. O que é? Espero que desse. Esqueci. Se vocês virem alguma coisa aqui, vocês me digam, porque eu tô muito assustado. Pronto. Esse banheiro aqui, ó. Mano, tô muito assustado, velho. Sério, mano, tô muito assustado, pô. Muito assustado. Caraca, velho. Muito assustado. É melhor, galera. Quarentena demais. Estou com muito medo, por sério. Ui! O que é aquilo que eu vi aqui? Nada de nada. Ó, desliga. Hã? Mano, é sério, eu vi um vulto agora. Galera, eu tô com muito medo. Tá chovendo ainda. Mano, tá chovendo ainda. Galera, tá chovendo. Tá chovendo demais. Eu tô com medo. Galera. Tá chovendo demais. Chovendo muito mesmo. É. E eu tô
com medo. Sério, galera, tô com muito medo, mano. Então, vai, se vocês quiserem que esse vídeo continue, deixe seu like, inscreva-se no canal e tchau, ok? Mano, só tchau.